Hello, good morning, how are you guys? Oi pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. Aqui quem fala é o professor Aislan, do Centro Educacional Paideia. E hoje nós já vamos continuar com as nossas videoaulas de inglês. Vamos lá? Na semana passada a gente começou com essa atividade, ó, que diz assim: Help the boy to find the desk with 13 pencils. Então, nós vamos ajudar esse garotinho aqui, ó, a encontrar a mesa dele, a desk, que possui 13 pencils. Olha aqui, tem várias desks, e em cima de cada uma delas, nós temos vários pencils, vários lápis, não é? Vamos contar e descobrir quantos tem em cima de cada uma delas? Primeiro, nessa aqui, ó. Nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pencils. Então tem 10 lápis. Não é a mesa que a gente está procurando, não é? Essa daqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13. Essa tem 13. Nas outras: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Essa tem 15 lápis. 15 pencils. E a última? 1. Cadê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 pencils. 18. Só que ele está procurando qual mesa? Aquela que possui 13 pencils, ou seja, 13 lápis, não é? Então, ó, ele vem por aqui até encontrar o caminho dessa mesa aqui, não é? Essa tinha 10, essa daqui 13, essa daqui 15 e essa daqui aqui tinha mais 18 pencils. Hoje nós vamos começar a Unit 8. Olha o título dessa unidade, gente. Playing Bingo. Jogando Bingo. É um jogo que a gente conhece bastante, não é? Vamos ver aqui o que eles estão fazendo, ó. Eles estão num lugar. Aqui atrás, ó, tem vários prêmios. E tem uma pessoa aqui fazendo. Sorteando números, não é? Ó, sorteando o bingo. E os alunos, as crianças, estão aqui, ó, nas mesinhas deles, marcando o bingo deles. Vamos ver o que é que eles estão falando? Aquela pessoa lá atrás diz assim, ó: The bingo will start. O bingo vai começar. E eles aqui estão conversando, ó: I love bingo. And you, Rachel? I love it too. I want a doll once. Hey guys, pay attention to your cards. Ele diz assim, ó: Eu amo bingo. E você, Rachel? E ela responde, a Rachel: I like it too. Eu também gosto. I want a doll once. Eu ganhei uma boneca doll. Quer dizer boneca uma vez. E aqui ao lado a nossa colega diz o quê? Ei, pessoal, prestem atenção nas suas cartelas. Aí lá atrás, ó, aquela pessoa que está falando o bingo, ela diz: Letter I, number 18. Ela diz: Letra I, número 18. E aqui, quem foi que marcou? O David, a Rachel
over Kate. Quem marcou foi a Kate. I have it. Olha quantos ela marcou, gente. E os outros não marcaram quase nada, não é? Porque estavam conversando. Ó, o David estava aqui dizendo, ó, I love bingo, eu amo bingo. E a Rachel conversando com ele. Enquanto isso, a Kate estava aqui marcando tudo. Acho que ela vai ganhar, hein? Depois, nas atividades, olha só aqui na página 88. 88. What are the kids doing? O que as crianças estão fazendo? Elas estão playing ball, jogando bola, ou elas estão playing bingo, jogando bingo? Essa tá fácil. Who loves to play bingo? Quem é que ama jogar bingo? É a Rachel, o David ou a Kate? Vocês vão marcar um X na opção correta. What did Rachel win once? O que foi que a Rachel ganhou uma vez jogando bingo? Ela diz isso lá naquele textinho que a gente acabou de ver. Ela ganhou a top, um peão. Ou ela ganhou a doll, uma boneca. E por fim, what are the letter and number called? Qual é a letra e o número que foram chamados, que foram sorteados? Letter I, number 18. Letter L, number 17. Ou letter A, number 18. Também é aquela que o rapaz fala lá quando ele tá chamando o bingo, tá bom? Viram que nós falamos bastante sobre numbers, números, não é? Quando a gente tava contando aqueles pencils, os lápis, agora no bingo. Então essa atividade aqui vai ser moleza para vocês. Olha só. Let's learn the numbers. Complete the sequence with the missing numbers. Vocês vão completar aqui, ó, com os números que estão faltando, tá bom? O número mesmo. Aqui embaixo tem a forma como esses números são escritos, tá bom? Então vocês vão completar somente com os números. E olha só, que números grandes, não é? Vai até o número 59, sabiam? Aqui, primeiro, a gente já sabe contar até 20, não é? Vamos contar de novo. Vamos lá, comigo, todo mundo, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ufa! Quantos números! E agora, aqui no livro, a gente vai aprender como formar os números depois do número 20. Olha só, a gente vai dizer 20 e mais um número que vem depois. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. E depois do 29 vem o número 30. Olha só como a gente fala o 30 em inglês. 30. Aí é só repetir do mesmo jeito. Ó, falo 30. Junta com o outro número, 31 para ser o 31, 32 para ser o 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 e assim sucessivamente, tá bom? Na próxima semana nós vamos treinar os outros números depois do 40, tá bom? Então, por hoje é isso. Bye bye.
Qualquer dúvida é só falar comigo no privado, tá bom? Tchau, pessoal. I miss you. Saudades de vocês. Tchau.